Nasci, sofri e venci. Esse é um daqueles relatos que estão presentes na maioria da sociedade brasileira. A família tradicional brasileira, na verdade, ela é bem tóxica, se vocês pararem para pensar. Eu tenho um podcast aqui que fala sobre a família tradicional brasileira, sobre como ela é mal planejada. Nos dias de hoje, mal planejada não, ela nem é planejada. E de base desse não planejamento, acontecem coisas das quais eu vou relatar para vocês aqui. Porque um inscrito me traz um relato pesado acerca disso. Então vamos lá. Vou entrar aqui no e-mail. Muito bem. Saudações, Lorde. Me chamo Davi. Tenho 21 anos e conheço seu canal há uns 7 ou 8 meses. Deixo aqui o meu relato. Talvez os ouvintes possam tirar lições dele. Não soube organizar tão bem, mas fiz o melhor que pude. Sinta-se à vontade para falar sobre algum tema que escrevi ou gravar um podcast sobre ele. Então estou aqui eu, gravando todo o relato dele. Todo. Sou filho da tradicional família brasileira. Desestruturada, sem condições financeiras para nada e sabotadora. Meu pai teve 3 filhos com minha mãe. Eu sou o do meio. 3 filhos por acidente e quase que eram 7 filhos. No entanto, alguns ou minha mãe perdeu espontaneamente ou abortou. Inclusive, ela também tentou abortar meus irmãos. Já ouvi ela dizer isso em conversas com outras pessoas, como se fosse algo completamente normal. Não duvido nada que também tentou o mesmo comigo, mas não tenho certeza. Meu pai sempre trabalhou muito desde cedo. Por volta dos 8 anos já estava trabalhando para não morrer de fome, porque a mãe dele, né, no caso, abandonou ele e os outros 4 filhos e os largou à própria sorte com o pai, que gastava todo o dinheiro com mulheres e os deixava passar fome. No caso, o avô do companheiro aqui que me manda o relato, né? O avô paterno. Em resumo, durante muitos anos da minha vida... durante muitos anos da vida do meu pai, ele trabalhou e entregou o dinheiro na mão do pai dele, né? Por achar que ele cuidaria deles. Chegavam em casa cansados e mal tinham o que comer. Viviam num barraco de barro e tábuas, cheio de ratos que alagava quando chovia. E para completar, às vezes a mãe deles invadia o lugar para roubar o pouco que eles tinham. Isso perdurou até minha mãe engravidar pela primeira vez, quando ele tinha 17 e ela 23 para 24 anos. Meu pai cirou com tudo isso e foi morar com a minha mãe, na casa da minha avó materna. Não avó paterna, avó materna. Meu pai viu muita coisa errada na vida e não se tornou uma pessoa ruim. Muito pelo contrário. Não abandonou os filhos mesmo sabendo das traições de minha mãe e nunca deixou faltar nada para nenhum de nós. Às vezes, trabalhava o dia inteiro sem comer nada para que a gente tivesse o que comer no fim do dia. E a ingrata da minha mãe não valorizou isso. Hoje sei que meu pai teria se dado muito bem e se desenvolvido em todos os sentidos se não fosse minha mãe e os filhos. Minha vida começou assim, indesejado, sem lugar de afeto e sem razão para existir. Experiências marcantes. Guardo algumas experiências que me marcam até hoje. A maioria delas traumáticas e de quando eu tinha entre 5 e 7 anos. A maioria delas são sobre violência. Uma das lembranças mais antigas que tenho é de minha mãe me batendo no rosto. Batida essa que abriu um corte na minha boca que sangrou bastante. Não recordo de um motivo que possa ter causado isso. Lembro de sons de brigas, gritos e de confusão, mas sem imagens nessas lembranças. Provavelmente não tem imagens porque aconteciam à noite e muito provavelmente envolviam meu avô e minha avó, que apanhava muito dele. Numa outra situação, minha mãe, por algum motivo que não sei, me bateu muito com fios de poste, desses fios que tem nos postes de iluminação pública.
Os fios estavam bem endurecidos e ressecados, o que fez com que abrissem feridas nos lugares em que batia. Minha mãe falou várias vezes, se vangloriando: bati tanto que o pai dele quase chorou quando viu. Não lembro do momento em que ela me batia, só lembro de alguns instantes antes e outros depois. Fiquei com o corpo todo marcado, inclusive no rosto e na cabeça. Até hoje não sei o que uma criança de 5 para 6 anos teria feito para apanhar desse jeito. Um dia, um amigo da família tentou abusar de mim. Eu era muito novo e não sabia o que era aquilo. Não sabia o que estava acontecendo. Com o tempo, só esqueci, mas o trauma disso eu carrego até hoje. Desde muito pequeno, sinto um sentimento de vazio, de não ser amado e de falta de sentido da vida. Todos esses problemas de infância explodiram na adolescência de forma intensificada e eu passei a ser visto como problemático, ateu, revoltado e etc. Como não era muito de falar, era julgado como o psicopata, esquisito e por aí vai. Ninguém se aproximava para saber o porquê de eu ser isolado e não querer contato com as pessoas. Apareciam apenas para zoar e tentar me diminuir. Durante o colégio, praticamente não tive amigos. As pessoas se aproximavam de mim porque precisavam de alguém que tivesse feito as atividades, visto que eu era bem estudioso. Eu me submeti a isso por receio de ficar sozinho. Hoje considero estar sozinho uma bênção. É ótimo ter tempo para estudar e me aprimorar, sem estresse com mulher ou filhos. Por conta disso tudo, me tornei bastante recluso, antissocial e imaginativo, mais do que já era. Até hoje detesto contato com muita gente e não me agrada estar em grupinhos ou saindo com pessoas. Digo que foi a imaginação e a fantasia que me salvaram. Não foi fácil suportar tudo isso. Hoje enxergo isso. A fantasia tem um poder incrível de significar as coisas. Sobre a igreja. O ambiente da igreja na Assembleia de Deus era podre. Um mundo de aparências e máscaras, cheio de pessoas falsas. Frequentei até meus 13 anos, quando me revoltei com tudo isso e virei ateu. Não conseguia compreender como poderia haver um Deus bom no meio de tanta imundice moral. Hoje, acredito que Deus existe e com toda certeza eu digo que ele nem sequer olha para essas igrejas que dão valor somente ao dinheiro e à aparência. A mudança. Certo momento de minha vida, disse que se até os 20 anos da minha vida não melhorassem nada, eu tiraria minha vida. Estava na mesma situação até que faltando menos de um mês e meio para completar os 20 anos, eu consegui uma bolsa de 100% para estudar psicologia numa excelente faculdade particular aqui na minha cidade. Muito caro e muito conceituado. Considero isso um presente divino e faço o meu melhor para honrar isso. Conheci o meio Red Pill cerca de um ano antes de começar a faculdade. Isso me ajudou bastante a me atentar ao comportamento das mulheres e de gente babaca. Foi difícil superar a Black Pill, mas hoje estou muito bem. A terapia ajuda muito quando é feita com um profissional bom e que enxerga a realidade sem tentar mascará-la. Faço exercícios regularmente, tento me alimentar de forma saudável, dentro das minhas condições, e busco o enriquecimento pessoal através da leitura, estudo e hobbies. Não sou um cara feio, só não tenho trato social nenhum para chegar em mulher. Atribuo muito disso ao jeito que fui criado, isolado das pessoas e voltado para mim mesmo. Sobre o futuro. A coisa que mais me incomoda hoje é não ganhar meu próprio dinheiro. Por isso estou estudando para resolver esse problema, visando o meio militar, porque a compensação é mais rápida, mesmo que não seja o meio mais apropriado para o que pretendo fazer. Tenho em mente que é como uma escada para alcançar patamares mais elevados. Numa de suas lives eu disse que gostaria de ter uma filhinha. Tenho plena consciência de como são as relações hoje em dia esse mundo é perverso e vai engolir essa criança se eu não prepará-la para enfrentar tudo isso que há de pior no ser humano. Agradeço seus conselhos e os guardarei caso o meu desejo se realize, embora ache muito difícil de acontecer.
Não sei se terei descendentes, mas de qualquer forma não quero repetir os traumas do meu passado e ser ruim com um inocente. Lorde, o que você acha sobre a adoção de crianças? Gostaria de ouvir a sua opinião. Considerações finais. O ser humano não é um animal que apenas reage a estímulos externos. Ele é um ser dotado da capacidade de escolher. Já vi pessoas nascerem em ambientes terríveis e se tornarem pessoas boas. Da mesma forma, já vi pessoas nascerem em ambientes bons e se tornarem terríveis. Você não é obrigado a carregar os traumas do seu passado, os problemas da sua família ou os rótulos que te colocaram. Lembre-se que seu futuro é você quem faz. Você não é um ser que apenas reage a estímulos e experiências. Para além disso, você é um ser que tem autonomia e pode e poder criativo para mudar a situação a seu favor. Sei que não é tão simples, que envolve N variáveis, mas busque seu melhor dentro das suas possibilidades e não tenha medo de virar as costas para pessoas ruins, mesmo que sendo a sua, abre aspas, família, fecha aspas. Deixo esse relato para mostrar que saí da completa falta de sentido, desesperança, depressão, ausência de afeto para um estado em que o afeto que me faltou eu dirijo a mim mesmo e o sentido eu mesmo construo. A depressão foi expurgada e a desesperança preenchida com fé numa vida melhor que quero viver. Lorde, te indico um livro, 10 lições sobre Nietzsche. Você relatou que a leitura direta da obra não está sendo tão boa. Talvez um conteúdo mais introdutório te ajude a esclarecer as coisas. Li e recomendo. Apresenta os principais conceitos de uma forma bem direta e didática. Terminou aqui o relato do companheiro. Ele me deixou uma pergunta aqui. Além disso, eu só posso fazer isso aqui, ó. Palmas ao companheiro. Palmas ao companheiro. Esse aqui é o tipo de relato que eu não precisava agregar nada. Nada. Companheiro realmente é um vencedor, mesmo tendo muita estrada para percorrer. Porque só quem vem de família tóxica sabe a dificuldade que é pro cara vencer isso aí. É fácil isso aqui. Isso aqui mata muita gente. Isso aqui tira a vida de muito jovem, cara. Muito jovem tira a própria vida porque nasce em lugares assim. Você tá entendendo? Estão entendendo? Então o companheiro que vence isso aqui, ele é digno de aplausos, cara. Digno de aplausos. É óbvio que ele é digno de aplausos. Mas da onde que vai vir esses aplausos? De mim. De pessoas como vocês que estão ouvindo aí, que são autênticas, que realmente entendem como são as coisas, que têm o senso da realidade concreta bem aguçado. Pessoas tóxicas, outras pessoas tóxicas vão achar ele estranho, como ele mesmo relatou aqui no canal, aqui no relato. Eu já vou responder a pergunta dele, mas enfim, todo podcast meu tem ali algumas ponderações. Então eu vou fazer algumas ponderações aqui no relato dele também, ok? Mas são rápidas ponderações, porque o garoto aqui realmente tem um senso muito aguçado das coisas. Isso me deixa muito contente. E saber que o canal aqui, de certa forma, o ajudou, nem que seja em 0,5%, me deixa também muito contente. É por isso que eu estou aqui. Eu gosto de ver que, apesar de todas as situações, o cara venceu. Mesmo tendo muita coisa para fazer, mas ele venceu. Ele não se entregou. Ele não tirou a própria vida por conta de filha da puta que fez a vida dele um inferno. Não. Ele foi construir o próprio paraíso e está vivendo através disso. Isso é fantástico. Isso é fantástico. Mas vamos lá. Cara, para começar aqui, o seu pai, de fato, foi honroso ali em não fazer com vocês o que o pai dele fazia com ele e os irmãos. Porém, o fato dele ter visto o pai dele com a mãe dele criados daquela forma fez com que ele não pensasse muito quando teve os filhos, porque ele teve os filhos com uma mulher totalmente tóxica que fez a vida de vocês um inferno. Entendeu? Tanto que quando ele viu, né, você aí todo machucado da surra de fio que tomou, ele até chorou. No mínimo porque o cara não tinha força para fazer alguma coisa. O cara talvez olhasse aquilo e falasse: puta que pariu. Puta que pariu, eu falhei. Porque eu não queria que os meus filhos passassem pelo que eu passei. Você tá entendendo?
Então pode ser isso aqui. A família, como você disse, não foi planejada. Mas você já tá em pé. Mesmo que não seja planejado, segue em frente, meu. E tente não virar um delinquente, como você não virou. Entendeu? Enfim, deixa eu ver aqui. Você veja bem aqui, ó. Mais uma ponderação. Seu pai... Deixa eu ver aqui. Isso perdurou, né? O sofrimento do seu pai perdurou até sua mãe engravidar pela primeira vez quando ele tinha 17 e ela 23, 24. Meu pai se irou com tudo isso e foi morar com a minha mãe na casa da minha avó materna. Quer dizer, isso aqui é também uma prova da falta de planejamento. Que um cara de 17 anos tem condição de ser pai? Não tem, cara. Não tem, cara. O cara é vendendo o almoço pra comer a janta. Pra comer na janta. Os caras não têm condição. É óbvio que vai dar, que pode dar errado isso aqui. Não é que vai. Tem situações que não dão, mas é mínimas. Mínimas, assim, quase que impossível. Sabe? E aí ele ainda foi morar na casa da avó materna. Quer dizer, um cara que quer ser pai, um cara que quer constituir família, tem que ter a própria casa. Não interessa se é alugado, se é dele mesmo, mas ele tem que ter um lugar pra morar. Não ir pra casa da mãe, da avó, da tia, do irmão. Não é assim, sabe? Mas é que não tô te falando, o cara que não teve orientação. O pai dele também não teve orientação. Também não teve orientação. E vai ver o pai dele, vai ver não. O pai dele não teve o YouTube pra ajudar ele. Não teve. O que ele teve foi inúmeros exemplos de porcaria. Aí o cara fez porcaria também. Como ele diz aqui, meu pai poderia ter se dado muito bem na vida se talvez não tivesse tido. Se não fosse a mãe dele e os filhos. Eu digo mais. Mesmo assim ele poderia ter feito cagada, porque ele não tinha orientação. E hoje a garotada tem, então hoje a garotada não pode reclamar. O companheiro aqui tá tendo informação. E isso aqui ajudou ele. Você tá entendendo? O tanto que é importante a gente tá aqui, cara. É importante isso aqui. Sabe? É importante isso aqui. Mesmo assim, o pai dele não deixou os caras passar fome. Mesmo o pai dele tendo passado fome. Porque o pai do pai dele, o avô, né, no caso, pegava todo o dinheiro dos garotos que trabalhavam o dia inteiro e ia gastar com mulher. Outro vagabundo. Sacou? Então olha da onde que esse cara veio. Da onde que o companheiro aqui que manda o relato pra mim, da onde que ele veio? A probabilidade de ser um bandido no meio disso aqui é muito grande, gente. É muito grande. Justifica o cara virar bandido ter nascido numa família tóxica? Não. Como ele mesmo disse aqui, as pessoas têm poder de escolha. Mas como eu disse, é um ou outro cara que sai desse meio aqui e consegue vencer. E quando esse cara sai, ele ainda é condenado e taxado como errado. É mole? Ou quer mais? Né? Continuando aqui. Diz que foi agredido muito pela mãe, tomou um tapa no rosto. Senhores, não se bate na cara de uma pessoa de jeito nenhum. De jeito nenhum você bate na cara de uma pessoa. Não se bate numa criança de 6 anos com um fio, cara. Pra machucar o guri ali. Pra deixar marca no guri. Não se faz isso. Não se faz isso. Eu já contei uma história de um amigo meu que eu tive de infância, que ele apanhava de fio também. Alcemar o nome dele. Tem esse podcast no meu canal. Se não me engano, é da família tradicional, se não me engano, que eu conto essa história. Cara, eu vi aquele cara apanhando, velho. Eu, sinceramente, me dava uma revolta muito grande. Dava vontade de ir lá e defender o Alcemar, mas eu era tão pequeno que se eu fosse lá, eu ia tomar um pau junto com ele. Então era melhor. Então eu só ficava revoltado. O que eu ia fazer ali? Ia tomar uma surra da mãe do Alcemar. Sabe? Alcemar é o nome do meu amiguinho. É um nome bem, bem peculiar, mas era o nome dele. Inclusive, eu não sei o que fim levou o Alcemar, né? Nunca mais ouvi falar do Alcemar, mas eu torço muito pra esse cara ter vencido na vida. Porque esse cara sofria, velho. Esse cara sofria. Aqui, ó. Um dia um amigo da minha família tentou abusar de mim. Eu era muito novo, não sabia o que era aquilo. Não sabia o que estava acontecendo. Com o tempo, só esqueci. Mas o trauma disso eu carrego até hoje. Traumas assim, cara, você vai carregar pra vida inteira. Sabe? Infelizmente, cara. Essas coisas são coisas que você não esquece. Você disse lá no começo do relato, se eu não me engano aqui, que você... Deixa eu ver aqui. Tem 21 anos, tal, canal 7 meses, beleza, tal. Não, eu acho que eu confundi aqui. Eu acho que eu confundi. Mas enfim. Enfim, vamos continuar aqui. Aí você diz aqui. Desde muito pequeno sinto um sentimento vazio de não ser amado ou de falta de sentido da vida. Como você disse no final, você mesmo deu sentido para sua vida. E ser amado, importante é ser amado por si mesmo.
em primeiro lugar. Depois outras pessoas. Mas em primeiro lugar você tem que amar a sua vida. E tem que dar um sentido pra ela. Tá, é o que eu acredito. Inclusive, você fala aqui da igreja. Eu achei assim, interessante você falar da igreja, que você viu lá que a Assembleia de Deus era um local totalmente dominado por aparência e máscara, né? Que era tudo cheio de pessoas. Tudo não, né? Cheio de pessoas falsas. Importante que você colocou aqui. Cheio de pessoas falsas, mas não todas as pessoas falsas. Você não generalizou e nem totalizou as coisas. Você sabe que lá também tem gente boa, né? Lá tem gente boa, mas assim, uma boa parte são de pessoas que não valem nada. Nada. E aqui, ó. Quando eu me revoltei com tudo isso, virei ateu. Não conseguia compreender como poderia haver um Deus bom no meio de tanta imundice moral. E aí antes de você... Aqui, ó, você coloca. Hoje acredito que Deus existe com toda certeza. E eu digo que ele nem sequer olha para essas igrejas que dão valor somente ao dinheiro e à aparência. E eu ainda digo mais, cara. Eu também acredito em Deus. Só que coisas como essas que acontecem na igreja não são de responsabilidade de Deus. São de responsabilidade do próprio ser humano. Entendeu? Então, de fato, ele não está no meio daquela imundice moral. Ele está dentro do coração das boas pessoas. Essa que é a minha análise. Tá? E eu não vou tentar provar que existe de Deus para ninguém. Essa que é a realidade. Aquele que quer acreditar, acredita. Que não quiser, não acredita. Não tem nada contra isso aí também. Enfim, bora lá. A mudança, né? Você diz aqui, a certo momento da minha vida, disse que se até os 20 anos da minha vida não melhorasse nada, eu tiraria a minha vida. Estava na mesma situação até que, faltando menos de um mês e meio para completar 20 anos, eu consegui uma bolsa 100% para estudar psicologia. Importante essa informação. Por quê? Por que é importante essa informação? O cara estudar psicologia. Porque ele passou por muita coisa. E se ele for trabalhar com isso aqui e for atender ali os seus clientes, né? Eu diria assim. Seus pacientes, melhor dizendo, ele vai se deparar com muita situação muito parecida com a dele. Então ele tem propriedade teórica e prática pra falar. Ele tem pra falar. Ele viveu essa porra. Ele sabe, ele vai se colocar no lugar do outro lá. Ele vai ter a empatia o suficiente pra fazer isso. Então é um cara que vai ser um bom profissional. Entenderam? Conheci o meu Herd Pico cerca de um ano antes de começar a faculdade. Isso me ajudou bastante a me atentar ao comportamento das mulheres diante babaca. Tá vendo aqui, ó, a diferença de um cara que teve orientação? Não importa de onde vem a orientação. O importante é ter a orientação. Então os canais ajudaram muito o garoto. Por isso que eu digo, os caras têm muita sorte, cara. Tem muita sorte de ter esses conteúdos hoje em dia. Que tentam ser derrubados por muita gente, inclusive. Mas a gente fica aqui em pé. Porque esse aqui é a minha satisfação. Eu vejo um cara desse aqui que não pediu pra nascer nessa situação, mas infelizmente nasceu e venceu. E conseguiu, de base em alguns canais, inclusive no meu, vencer. Pegar uma orientação ali e ajudar a percorrer o caminho. Esse é muito importante. Eu fico muito contente com isso aqui. Foi difícil superar a Black Pill, mas hoje estou muito bem. A terapia me ajuda muito quando é feito com profissional e tal. Exatamente aquilo que eu falei. Faz exercício regularmente, até alimentar de forma saudável, dentro das condições dele. Busca enriquecimento pessoal através de leitura, estudo e hobbies. Não sou um cara feio, só não tenho trato social para chegar em mulher. Atribuo muito disso o jeito que fui criado, isolado das pessoas, voltado para mim mesmo. Talvez eu seja igual a você, meu amigo. Talvez eu seja igual a você nesse sentido aqui. Sobre o futuro, a coisa que mais me incomoda hoje é não ganhar meu próprio dinheiro. Por isso estou estudando para resolver esse problema, visando o meio militar, porque a compensação é mais rápida, mesmo que não seja um meio mais apropriado. Aquilo que eu falo, cara, mesmo que não seja apropriado, mas ainda pode servir como escada para você chegar a um patamar que você quer chegar, use, não tenha preconceito, use. Se é a tua forma de chegar lá onde você quer chegar, use isso aí a seu favor e tenha êxito no final. Eu lembrei aqui que ele falou, numa das minhas lives, né, ele disse que gostaria de ter uma filhinha. Eu lembro de você. Eu lembro que você falou, eu te dei os conselhos lá sobre filha e sobre ter filhos nos dias de hoje, né? E aqui você agradece meus conselhos e guardará caso o desejo dele se realize, embora ache muito difícil disso acontecer. Não sei se terei descendentes, mas de qualquer forma não quero repetir os traumas do meu passado e ser um ruim com um inocente. Perfeito. Perfeito. É isso que eu acho. Por mais que você nasceu aí numa situação totalmente deplorável, jamais fazer da vida de um inocente algo também deplorável. Isso aqui é muito honroso, inclusive, porque tem muita gente
que faz as merdas contra a criança, justificando o que passou. Quando na verdade ele não pode fazer isso. Ele tem que fazer diferente. Aí ele perguntou aqui pra mim, o que, que eu acho sobre a adoção de crianças? Olha, eu como eu falei, eu não quero essa responsabilidade pra mim. Tá? Pode ser que eu mude dela na frente? Claro que pode. Todo mundo tem direito de mudar de ideia. Só que no momento eu não tenho preparo pra isso. Sabe? Eu não acho, assim, muito viável colocar uma criança no mundo se de hoje. Agora, adotar, como você disse aí, você não colocaria, mas assumiria a mesma responsabilidade caso você colocasse essa criança no mundo. Sabe? Mas assim, se é o desejo da pessoa fazer isso, faça. Simplesmente faça. Né? Eu defendo que você faça o que você quiser fazer, desde que você não se prejudique e não prejudique ninguém. Agora, é um outro ser humano, da qual você não pode controlar lá na frente, quando ele tiver autonomia. Entende? Então, cara, a responsabilidade é a mesma. Não é teu filho de sangue. Entendeu? Mas é o teu filho, você adotou. Então você vai ter que ter o mesmo cuidado, as mesmas orientações, ter um cara totalmente atento e, puta, já que acredita em Deus, rezar, orar, para que não seja esta criança acometida por coisas terríveis das quais todas as crianças hoje são alvos, sabe? Mas daquela forma, se todo mundo for antinatalista, a sociedade em 100 anos morre toda. Não tem mais ser humano. Então, assim, de alguma forma, a humanidade tem que continuar. O ideal é que continuasse como algo planejado, o que não vai acontecer. Vai, uma parcela mínima de famílias serão planejadas e a maioria serão totalmente não planejadas. E isso fará com que perdure por muitos anos a escravidão da humanidade. Perante ali a sua alta cúpula da Matrix. Você tá entendendo? Aí é que tá o perigo de você ter um filho, mesmo planejado, porque a grande maioria não é. E essa criança, você vai criar pro mundo, você não vai criar pra você. E é esse mundo aí, ó, de gente tóxica que ele vai ter que andar. Então, essa é a pergunta. Você quer essa responsabilidade pra ti? Você está preparado para isso, emocionalmente? Está preparado mentalmente para isso? Se sim, torne seu desejo realidade. E aí, eu desejo a você, meu amigo, sucesso. Isso. Sucesso mesmo, tá? Eu não sou aqui de ficar, o cara aí vai ter filho aí, quando ele tomar aí uma alienação parental, né? Caso ele tenha filho com a outra mulher, aí ele vai ver, não sei o que, eu não sou dessa linha, não. Eu desejo que se o cara aí quiser ainda ter um relacionamento, que ele seja feliz, que seja bom, que não seja tóxico, que ele não se foda. A gente sabe que pode acontecer, mas a gente torce pra que não aconteça. Entendeu? Eu não sou da linha de ficar torcendo pro cara se dar mal pra eu ter razão. Tomara que esse cara se dê mal pra mim ter razão. Não, não é por aí também. Eu não sou ordinário a esse ponto. Aí você coloca aí consideração final, né? Deu aí uma puta de uma red pill na garotada. Na puta de uma red pill. Talvez aqui nem eu teria capacidade de falar algo de tamanha competência como você falou. Aí você diz aqui, ó, pra finalizar, que deixa esse relato pra mostrar que sair da completa falta de sentido, desesperança, depressão e ausência de afeto para um estado em que o afeto que me faltou eu dirijo a mim mesmo e o sentido eu mesmo construo. A depressão foi expurgada e a desesperança preenchida com fé numa vida melhor que quero viver. Perfeito. Inclusive o jovem veio de uma família totalmente desestruturada. Mas o e-mail que ele me mandou aqui, do qual o mesmo digitou, muito bem escrito, muito bem acentuado. Por si só, já era uma prova que mesmo que você não teve alfabetização, mesmo que você não teve a educação que você deveria ter tido, se você buscar por meios próprios, você consegue a educação que você merecia ter tido. Vai demorar um pouquinho mais, mas você vai conseguir. E é tua obrigação. Se você nasceu num lugar totalmente destruído, é tua obrigação construir algo bom para ti. É tua obrigação. Ou é isso, meu irmão? Nasceu na merda? É tua obrigação não morrer como um verme. Você tá entendendo? É tua obrigação. Não adianta ficar chorando. É esta merda mesmo. É esta merda mesmo. Eu sei que você não pediu para nascer, mas já que nasceu, pelo menos vença. De alguma forma, menos vença. Tá ok? Ao companheiro Davi.
É, companheiro Davi, meu amigo, meus parabéns. Te desejo toda a sorte do mundo. E que isso aqui sirva de lição para aqueles que estão desesperançosos. Peguem isso aqui como lição e vençam apesar de tudo. Um grande abraço. Obrigado pela confiança e companhia de todos os senhores. Comentários estão abertos sempre com a educação. Na medida do possível, voltarei aqui para relatar mais casos e também falar um pouco de algumas coisas da qual eu acredito. Ok? Um grande abraço. Até mais.